E aí, jovens, tranquilidade? Eu sou o Fred HC e esse daqui é o 38º episódio do Detonado do Game Assassin's Creed 4 Black Flag para PlayStation 3. Nesse episódio aqui, o Kenway vai até a ilha de Tulum. É a ilha dos assassinos, onde já tivemos um episódio lá onde teve uma invasão. E também vamos encontrar a Annie Bonny, que é aquela que estava para ser enforcada junto com a Mary Reeds, com James Kidd. E o Adel Alley vai estar lá também. Ah, e também vamos aprender um movimento novo do Kenway, vamos aprender uma nova forma de matar. Então, bora jogar. Aí, ó, estamos na ilha de Tulum, como eu falei, aí, ó. Eu já fiz tudo aqui, porque na verdade eu fiz naquela primeira passagem que a gente passou por aqui. Então, já vamos começar a missão. Aí o Adel Alley dando uma força aí pro pessoal. Cristo, Adel, que diabos aconteceu aqui? Tu aconteceste, Edward. O dano que causaste 6 anos atrás ainda não foi reparado. E o Adel Alley tá abraçando as ideias dos caras aí, né? Eu não sou um homem fácil de chamar de amigo, sou? É por isso que estás aqui? Lutar ao lado de um homem tão obcecado por ganho e glória é difícil, Edward. E comecei a achar que os assassinos e seu credo são um caminho aí, mais longo. Falei. Fui injusto? Não. Por anos andei de um lado para o outro, tomando o que desejava, sem me importar um mínimo com quem feria. Ainda assim, cá estou com dinheiro e reputação. Mas não mais sábio do que quando saí de casa. Ah, então já tá com grana já. Mas quando me viro para ver o caminho que percorri, não há sequer um homem ou uma mulher que amei ao meu lado. Há tempo para reparações, Capitão Kenway. Mary. Antes de morrer, ela me pediu para fazer o bem por ela. Resolver a confusão que fiz. Podes me ajudar? Aí, ó. Então, como eu falei, né, no episódio anterior, né, quando eu gravei, que o Adel Alley, Mary tinha ele ia ti, participar Mary. De um, vi algo no teu da DLC. Então ele fica aí na Ilha dos Assassinos para aprender, né, como ser um assassino. Sim. Ela me disse... E o que achas de nosso credo? É difícil dizer. Se nada é verdade, por que acreditar em coisa alguma? E se tudo é permitido? Estranho, né? Por que não seguir nossos caprichos? De fato, por quê? Talvez seja porque essa ideia é só o começo da sabedoria. E não sua a forma doutrina final. Meia confusa dos caras. Essa é uma bela evolução do Edward que eu conheci muitos anos atrás. Opa, o que aconteceu aí? Então, o que achas? Terei de me acostumar um pouco. Essa arma aí é aquela nova que eu falei que ia ter uma nova forma de matar. Essa arma aí. Matar com a corda. O segundo ataque este mês. Eu devia ter movido este vilarejo há muito tempo. Trouxe isto sobre vós anos atrás, mas estarei ao teu lado agora. Favores aqui e ali não farão de ti um verdadeiro assassino, Edward. Uma coisa por vez, amigo. O cara é durão, né? Esse Aldabai aí. É, o dar de corda. Então a gente consegue matar os caras enforcados. De novo? Aí, ó. A ilha tá sendo atacada novamente. É, vamos ver, ó. Os objetivos. Tem que chegar a costa e os objetivos opcionais ali, ó. Usar o dardo de corda pra matar e pra puxar os caras. O uso desses dardos, ali embaixo vocês podem ver, ó. Ele é controlado assim como os outros armamentos, né? Só que aqui não tem como recarregar, pelo menos aqui nessa fase. Então eu não posso errar aqui os movimentos. Eita, já comecei errando, né? Eu não posso fazer exatamente o que eu fiz. Na matar enforcada, a gente taca no cara aqui, ó, no inimigo. Quer ver, ó? E anda pra trás, ó. Aí ele dá essa pendurada aí, ó. E mata o cara enforcado. E o outro movimento ali, que é pra puxar o cara pra perto, né, do Kenway, ele faz como se fosse o Come Here do Scorpion. Vocês vão ver aqui daqui a pouco. Ah, o rapaz ali matou todo mundo, hein? Puxei, forcou. Bom, agora tem que... Pra puxar os guardas, vamos ver. Eita, deu
piripaque na câmera aqui. Deixa eu dar uma corridinha aqui pra dar uma... Ó, você puxa, ele cai, você vai... Eita, será que contou? Contou, ainda bem. Dependendo do jeito que você puxa, não conta o... como movimento correto. É aquela contabilidade ali do... não faz a contabilidade certa dos... dos objetivos. Eita, mano, que eu fui me pendurar pra cair, o cara atirou. Ah, puxou. Beleza. Ah, tem que derrubar o cara. É isso aí, ó. Eita. Ah, tá dando ruim. Tá dando ruim. Eita. Vai parar de bater, não? Ah, puxou, já era. Opa, deu certo os objetivos. Não caiu no chão porque ele bateu no assassino ali. Tantos mortos, tantos feridos. Vou deixar na espada aqui. Ah, tá vendo? Ele ficou zerado as cordinhas ali pra usar. Então não dá mais pra usar. Nessa parte que a gente tem que fazer certinho. Eu já tinha jogado esse pedaço aqui umas duas, três vezes. Pra tentar fazer esse objetivo aqui. Pra pegar as manhas de fazer. Mas agora essa parte aqui eu não fiz, não. Eu tenho que fazer aqui. Tem que matar os caras. Nossa, 20 caras. E o capitão. O capitão tá onde? O capitão acho que tá lá no barco. É isso mesmo. Botar os caras pra brigar. Tá aí de boa. Ó, o gordinho é forte. O gordinho é forte e eu sou vesgo, né? Porque, caramba. Tá, que árvore tá bem posicionada aí. Bem na frente da câmera. Matei um, vou matar o gordinho. Tá amassando demais pra matar os outros. Nossa, eu queria matar esse aqui. Beleza. Só mais 10. Metadinha já foi. Onde tem cara aqui? Ô, louco. Deu uma lá. Joey Gash. Ajoelhada nas costas. Opa, tinha um cara aqui, hein? Ah, eita, dois. Três. Beleza. Mais dois. Ah, não, isso aqui ó, já tinha contado 17 ali. Não, mais dois aí. Nossa, tá cheio de cara ali, hein? Caramba. Só mais um já é. Eu vou lá matar o capitão. Beleza. Só vazar. Aqui pode deixar. Eita! Caramba! Pode deixar os caras brigando ali de buenas. Olha o capitão ali já. Alguém já me viu, mas vai por debaixo d'água que não dá nada. Vou entrar pelo outro lado lá que eu acho que é mais fácil. Os atiradores estão olhando para um lado, eu vou pelo outro, né? Aqui já tem uma escadinha aqui, ó. Cadê o capitão? Opa, tá alguém me vendo? E aí? Ele vai ficando pra lá e pra cá? Vou dar uma de louco aqui. É tu, detente!
É, deixou dormindo. Já era. Aê, jovens! Finalizamos mais uma missão e com todos os objetivos cumpridos aí, ó. Bem tranquilinho. Eu vou fazer o seguinte, eu não vou finalizar o vídeo não, que vai ter uma cutscene bem legal aqui pra finalizar o vídeo. Aí assim que ela terminar, eu faço o encerramento, tranquilidade? Então, bora assistir. Aí, ó, o Kenway. Aí, ó, agradeceu, hein? E a nossa gratidão mais uma vez, Edward. És bem-vindo aqui. Obrigado, senhor. Vou descansar um pouco aqui antes de... Aí, ó, a Annie Bonny. Como vai a criança? Ela é uma mulher forte, mas não invencível. A ruiva. Truta do Kenway. Edward. Sinto muito por sua perda. Os dois perderam, né? Se eu tivesse ficado na prisão, eles o teriam levado de mim. Mas ele estaria vivo agora. Talvez essa seja a forma de Deus dizer que ainda não posso ser mãe. Vivendo como vivo. Xingando, bebendo e lutando. És uma guerreira, de fato. Na prisão, eu ouvia histórias das infames Annie Bonny e Mary Read enfrentando juntas a Marinha Real. Sozinhas. Tudo verdade. Sem ser humilde. E teríamos vencido aquele dia se Jack e seus homens não estivessem desmaiados de bêbados no porão. Edward. Todos se foram agora, né? É, tá ficando ruim pra vocês, né? Mary, Hackham, Ted e todos os outros. Sinto falta deles. Toscos como eram. Sentes isso também? Como se estivesse vazio por dentro. Sim. O Kenway perdeu a ruiva dele lá, né? Sem contar. Que inferno, sim. Eu sinto. É, tá ficando triste aí pro Kenway. É, vamos ver o que aconteceu, ó. Conheço meus alvos de vista muito bem. Mas como os encontrarei? Temos espiões e informantes em cada cidade. Visita nossas sucursais e os assassinos delas te guiarão. Isto resolve Torres e Rogers. Mas Bartolomeu Roberts não estará próximo a nenhuma cidade. Talvez leve meses para encontrá-lo. Ou anos. Mas tu és um homem de talento e qualidade, Capitão Kenway. É, ele quer encontrar o Creio Roberts. Que o encontrarás. Quer encontrar o sábio. Se tiveres problemas, não hesites em pedir ajuda ao seu quartel-mestre. Aí, o Adel Alé vai ficar aí, ó. Olha quem é o quartel-mestre agora. Quartel-mestre! Qual o nosso presente curso? Rumo ao leste, capitão, se ainda estivermos seguindo para Kingston. É sim, senhorita Bonny. Chama alto. Essa vozinha aí não bota medo em ninguém. Levantemos âncora e seguimos o curso, rapazes. Navegamos rumo à Jamaica. Aí vamos ver que vai ter um diálogo entre eles aí, ó. Como te sentes ladrando tão alto? Já ladrei mais alto. E pra homens muito mais fortes. Cuidando do bar no velho Avery. Mas deu ruim, saiba, né? Saiba aqui entre outros. Já naveguei com Mary Hackham por um tempo, lembra disso? É claro. No geral, a Mary comandava enquanto Jack bebia. A Mary... Alguma vez te disse quem era o pai de sua filha? Era um jovem. Navegou conosco naquela última viagem. O pobre rapaz acabou morto lutando ao nosso lado. E o único que não estava bêbado para se defender. Há tanto sobre ela que eu nunca soube. Eu a chamava de amiga. Mas será que fui um para ela? Ela o tinha tão importante quanto o mundo. Não tenha dúvida disso. Ah, pelo menos ficou a consideração, né, da Mary. Fico feliz de ouvir isso. Do James Kidd. Bom, jovens, agora sim vou finalizar. Que agora vai ficar de buenas. Perdeu o quartel mestre, mas ganhou uma bem melhor, né? A troca boa aí pro Kenway. Tranquilidade? Então, jovens, é isso aí. Finalizamos mais um vídeo aí. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram aí, deixa aí nos comentários o que vocês acharam.
Deixe também aquele super joia fortalecedor. Se você não é inscrito, se inscreva e ajude o canal aí também. Valeu? É de grátis, não custa nada. Aí embaixo também, ó, tô deixando aí os links das redes sociais do canal para dar aquela fortalecida. Tranquilidade? Então fiquem com Deus, até a próxima, um forte abraço e tchau!